KLM and American Airlines. Our flight will last 2 hours and 28 minutes. We request that you unplug your electronic device from USB port. It will turn on as soon as the seatbelt sign goes off. As máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma delas, coloque-a sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Respire normalmente. Coloque primeiro a sua máscara e então ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no piso indicarão o caminho para as 8 saídas de emergência. 2 portas na parte da frente, 4 saídas sobre as asas, 2 portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Ela pode estar atrás de você. Em uma emergência, deixe toda a bagagem para sair da aeronave. Sempre que o aviso estiver aceso ou você estiver sentado, o cinto deve estar afivelado. Para afivelar seu cinto, una as pontas. Puxe a lateral para ajustar e para soltar, levante a parte superior da fivela. Leia o cartão com as instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Em um ponto de emergência, fique em uma das posições indicadas neste cartão. Os conjuntos de sobrevivência estão localizados ao longo da aeronave e, em caso de pouso na água, use o colete salva-vidas para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem. We are preparing for takeoff. Please make sure your seat back and tray tables are in their full upright position. Pay attention to the fasten seatbelt signs. You can only open the overhead bins when this warning light is off. Smoking is not allowed on board, and tampering with or disabling the smoke detectors in the lavatories is prohibited. Please, read the card with the safety instructions located in the pocket in front of you. In an emergency landing, stay in one of the positions indicated on this card. In an emergency evacuation, leave all carry-on behind. We wish you all a great flight. Em caso de uma despressurização, se você estiver utilizando máscara protetora facial, deverá retirá-la antes de colocar a sua máscara de oxigênio. O uso dos equipamentos de flutuação está descrito no cartão de instruções de segurança. O colete salva-vidas está localizado no compartimento acima próximo à chamada de comissários. In case of decompression, if you are wearing a face mask, you should remove it before you put on your oxygen mask. The use of the flotation device is described in the safety instructions card. The light vest is located in the compartment above next to the flight attendant cockpit. Uma vez mais, pedimos que coloque os seus equipamentos eletrônicos em modo avião. Obrigado.
chinesa permanecem sentados como simples, afirmados e estamos atravessando uma área de turbulência ligada. Observe os avisos luminosos de trânsito.
gentileza, permaneçam sentados com os compartimentos superiores fechados. Isso visa a sua segurança e a dos demais passageiros. Obrigado. Bem-vindos a Maceió. Permaneçam sentados com cintos de segurança afivelados. Agradecemos por falarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. Meio-dia e 5 minutos, horário local. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos no horário previsto. A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Pedimos que permaneçam sentados e, quando autorizado pelos comissários, retirem suas bagagens dos compartimentos superiores e desembarquem todos os seus pertences. Clientes com necessidades de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas serão disponibilizadas em até 20 minutos. Se precisar de ajuda, contem conosco. Tenham todos uma ótima tarde e uma excelente semana. Pedimos uma vez mais que permaneçam sentados com os cintos de segurança